E aí, pessoal, bem-vindos ao Cozinhando com Moretti, bem-vindos à minha cozinha. Hoje nós temos uma receita muito saborosa. Hoje nós vamos fazer uma baguete para acompanhamento de um sanduíche, que é uma maravilha. Mas antes de iniciar nossa receita, espero você que não é inscrito no nosso canal inscrever-se, deixar seu like, ativar o sininho de notificação para receber as próximas receitas, compartilhar os nossos vídeos, assim você estará ajudando ao crescimento desse canal. Deixe uma mensagem, uma sugestão de receita que teremos o prazer em reproduzi-la e responder a sua mensagem aqui no nosso canal e nos seguir no Facebook, Instagram e TikTok, ok? Aí sim nós vamos à nossa receita. Então vamos aos nossos ingredientes. 500 gramas de farinha de trigo, 10 gramas de fermento biológico seco, 10 gramas de sal e 350 ml de água. Então, pessoal, a nossa receita de baguete é uma receita de fermentação direta. Então vamos colocar a farinha. Agora vamos colocar o nosso fermento. Manualmente vamos misturar. Já podemos colocar a água. A água nós vamos colocar aos poucos, porque nós não sabemos como é a absorção dessa farinha. É uma farinha de qualidade, número 1. Vai toda. Então colocamos toda a farinha. Vamos dar uma misturadinha aqui. Toda a água, quer dizer. Já podemos colocar o sal. E agora é sovar essa massa. Quando ela estiver ao ponto de tirar do bowl, a gente volta, ok? Então vamos lá. Então, pessoal, observem como está a nossa massa. Já podemos tirar do bowl. Ó, já vamos tirar ela do bowl. Já vamos colocar o bowl ao lado aqui, porque nós vamos já utilizar a bancada. Então vamos salpicar farinha sobre a nossa bancada e vamos começar a sovar a nossa massa. Ó, ela tá bem pegajosa, então quer dissolver o glúten aqui e ela já começa a soltar da mão. Então vamos lá. Então, pessoal, observem como que vai ficando a nossa massa, olha. Vai ficando lisa e ela já vai começando a desgrudar da mão, olha aqui, ó. Então ela já tá chegando ao nosso ponto. Então continuamos sovando a nossa massa aqui em estilo V, ó, para cá e para lá, para cá e para lá. E quando terminarmos, dá uns 15 minutinhos aqui, a gente volta demonstrando como está a nossa massa, ok? Então vamos lá. Então, pessoal, observem, deixa eu dar uma boleada na nossa massa, observem como ela está lisinha, ó, ela é um pouco pegajosa, mas aí agora, o que nós vamos fazer? Nós vamos transferi-la para o nosso pote, que está untado com azeite. Vamos colocar um fio de azeite sobre ela, um fio pequeno, bem pequeno. Vamos espalhar para não deixar da crosta na nossa massa. Agora vamos tampar e deixá-la desenvolvendo. Observem, pessoal. Vamos deixar desenvolvendo durante 30 minutos. Aí a gente volta. Vamos lá? Então, pessoal, passado 30 minutos, observe como desenvolveu a nossa massa. Então, agora, o que nós vamos fazer? A nossa próxima fase de fermentação da nossa massa. Nós vamos fazer dobras de ponta ao centro. Pinçamos. Viramos a vasilha. Ponta, centro, pinçamos,
giramos, ponta, centro, giramos, pinçamos, ponta ao centro, pinçamos, juntamos toda ela, ó, pinçando, damos um giro, boleamos ela aqui rapidamente, voltamos com a nossa tampa e deixamos mais 10 minutos. Passado 10 minutos, nós vamos repetir esse processo. Então vamos lá. Então, pessoal, passado mais 10 minutos, vamos repetir o mesmo processo. Ponta, centro. Ponta, centro. Ponta, centro. Ponta, centro. Ponta, centro. Vamos dar um giro na nossa massa e vamos deixar desenvolvendo o glúten mais 10 minutos. Aí a gente volta novamente. Vamos lá. Então, pessoal, observe a nossa massa bem elástica. Agora nós vamos transferi-la para nossa bancada. Então, para isso, nós vamos polvilhar um pouquinho de farinha de trigo sobre nossa bancada, porque aqui agora nós vamos começar. Ó, abrir a nossa massa. Ó, olha que maravilha, pessoal. Vamos só dar uma enrolada nela para começarmos a dividi-la, ó, ok? Vamos pegar no nosso cortador aqui, que eu esqueci de pegar. Vamos partir a nossa massa. Vamos fazer três pães. Vamos ver como que vai ficar os nossos três pães. Separamos aqui. Ó, vamos abrir a nossa massa. Com o auxílio do nosso rolo, vamos abrindo a massa. Quando começarmos a enrolar o nosso pão, a gente volta. Vamos lá. Então, pessoal, nossa massa bem elástica. Agora vamos começar a enrolar o nosso pão. Ó, vamos das pontas. Ó, vamos dar uma torcidinha no nosso pão. Olha, pessoal. E agora, o que que nós vamos fazer? Nós vamos pegar a nossa forma, vamos posicionar o nosso pão. Ó, vamos dar uma picotada nele aqui, ó. E vamos colocá-lo para descansar novamente com um pano de prato limpo sobre ele. Vamos deixar descansando aqui mais 30 minutos agora. E vamos. Então, pessoal, passado 30 minutos, olha que maravilha! Olha os nossos pães, pessoal. Olha que maravilha! Nosso forno já está pré-aquecendo, então agora nós vamos levar esses dois primeiros pães, as nossas duas primeiras baguetes para o forno. Então vamos lá. Então, pessoal, receita preparada. Os pães ficaram 50 minutos no forno,
Depois de ficarem ao forno, nós deixamos eles descansando, esfriando. Agora nós vamos ver o resultado da nossa receita. Então, vamos. Ó, crocante. Uma casquinha crocante. Agora vamos ver o resultado final. Ó, aerado e muito fofinho. Agora, pessoal, fica essa dica do Cozinhando com Moretti. Um pão caseiro, crocante, fofinho, ideal para um sanduíche com uma manteiguinha. Olha, pessoal, fica mais essa dica do Cozinhando com Moretti. Mas antes de terminarmos, essa receita ela vai combinar com uma carne defumada que vocês verão no próximo vídeo. Então, pessoal, fica essa dica do Cozinhando com Moretti e bom apetite! E aí, pessoal, o que acharam da nossa receita? Essa baguete crocante, fofinha, com recheio fofinho, aquele miolinho fofinho. Ficou uma maravilha. Fica mais essa dica do Cozinhando com Moretti. Mas antes de terminarmos, você que não é inscrito no nosso canal, inscreva-se, deixe seu like, ative o sininho de notificação para receber as próximas receitas. Compartilhe os nossos vídeos, assim você estará ajudando o crescimento desse canal. Deixe uma mensagem, uma sugestão de receita, que teremos o prazer em reproduzi-la e responder sua mensagem aqui no nosso canal. E nos sigam no Facebook, no Instagram e no TikTok, ok? Muito obrigado, até a próxima, tchau!